Ele escapou da morte inúmeras vezes. Eu vou conversar com o sobrevivente do Holocausto, Alexander Liberman. Você não tem idade para ser sobrevivente. Não tem? Não. Quantos anos você tem? 79. Vou fazer 80 em outubro. Olha, realmente não é para elogiar, não, porque eu acho que idade não se elogia. Mas você tá ótimo. Você veio. Parecia um coelho andando saltitante. Pá, chegou com total vitalidade. Você é de que nacionalidade? Da terra do Papa que morreu, Polônia. Polonês. Eu acho uma língua tão bonita, polonês. Eu não entendo nada, mas eu acho linda. Tem uma música que eu acho linda também, em polonês, que é... Guralo Chechinja, Guralo Vrazai Doha, La Chleba Panie da Chleba, O Putic... Tá certo isso? Mais um. Quebra um galho, mas essa aqui tá certa, então. Tá certo. Zunasta Gudina, Hitcha Curva Spati, Zamikatcha Vaz, Curva Vachamati. Tá certa essa? Tá certo. É uma pornografia pura. Essas coisas a gente aprende palavra por palavra. Você faz o quê? Você mora onde? Eu moro no Rio de Janeiro. Uhum. E faz o quê profissionalmente? Motorista de táxi. Então você é sobrevivente duas vezes? É. Dos campos de concentração e do trânsito do Rio de Janeiro. Do trânsito ou de São Paulo. Que é sempre terrível. Como é que você escapou? Quando você escapou da morte pela primeira vez? Acontece o seguinte. Quando eu tinha 9 anos, os alemães entraram na nossa cidade. Meu pai era judeu. Meu tio também é judeu. Tinha loja de material de sapatarias. Uhum. E a primeira coisa que eles pegaram dos judeus, né? Uhum. Aí, primeira coisa que foi pego meu pai e meu tio. Fecharam a loja dele e levaram eles para um lugar que se chama Treblinka. Treblinka. Terrível. E nós ficamos sabendo, eu fiquei escondido com minha mãe, com meus irmãos, ficamos escondidos num fundo do prédio, né? No porão. Era no porão. E a gente ficou lá para ninguém descobrir onde que a gente está, né? Eu passou tempo, e nesse tempo aqui a gente ficou descobrindo que meu pai foi na guilhotina, cortaram a cabeça dele na guilhotina. E meu tio também. Eu fiquei só com a mãe e com meus irmãos. Mas quer dizer que eu não tinha conhecimento disso? Eles usavam guilhotina também? Guilhotina, foi aquela época que nem sabia disso também. Ninguém sabia de nada, né? É. De repente avisaram pra gente, olha, teu pai foi na guilhotina. Mas o que eu vou dizer? Eu tinha 9 anos de idade. E seus irmãos, que idade tinham? Meu irmão tinha 2 anos menos do que eu. Minha irmã tinha 3 aninhos. E uma irmãzinha de 6 meses. E o que aconteceu com você, eu já sei. Mas com os irmãos e irmã? Eles estavam todos juntos, tivemos. Depois eles pegaram a gente, quando... Eles pegaram, a gente tinha que sair de qualquer coisa para arrumar alguma coisa para comer, para fazer. Claro. Aí eles pegaram a gente, quando pegaram,
Aí pegaram todo mundo junto, lógico que a gente não ia. Foi pra Treblinka, tudo? Não, é na nossa cidade. Ah, sim, pegaram... Pegaram a gente na nossa cidade. Sei, mas aí mandaram pra Jamaica. Não mandaram pra nenhum lugar. A gente estava na nossa cidade, e nossa cidade tinha um lugar que se chamava Polígono. Um tipo de montanha caída, assim, tipo Polígono. Então, eles levaram todos os judeus lá para aquele lugar e lá e mataram. Ficaram na fila para matar, para morrer. E eu estava na fila com minha mãe, com meus irmãos, na fila. Inclusive com o bebê e tudo. Com tudo. Aí, quando chegou a vez da minha mãe, eles pegaram o neném, jogou para cima e atirou. Aí eu gritei para minha mãe que eu não vou dar minha cabeça de jeito nenhum. E comecei a fugir. Eu não vi o resto que estava acontecendo. Eu fugi, eles atiraram atrás de mim, trouxe a bala aqui comigo, até Brasil. Ah, ficou com... Fiquei com uma bala tratando um campo de concentração, passei todos os campos, passei tudo, e trouxe ainda a bala para Brasil, ninguém tirou ela. Você ainda está com a bala não, no corpo? Não, agora, quem que tirou aqui foi operado... úlcera do estômago, o doutor Gazola foi o primeiro cobaia dele, ele me operou e tirou a bala. Isso quando, com que idade? Você tinha que idade? Aqui, eu tinha já 25, 26 anos. Com 26 anos. E a bala, você guarda até hoje a bala ou não? Estava com ele, eu não sei, de repente eu tinha muita com confusão. O doutor? Tinha muita confusão, gente, aí eu também, na hora que ele estudou, na faculdade de medicina, eu também morava algum tempo com ele, porque tinha loja embaixo também, né? Mas depois a gente se separou e eu não sei o que que houve com uma bala. Não, bom, também chega. Mas essa história do bebê que você está contando, da sua irmãzinha, é uma coisa tão terrível que a gente tem dificuldade de imaginar. Eu já soube também de histórias que eles ficavam espetando bebês em baioneta e jogando de um para o outro a parar na baioneta, jogar de volta. São narrativas assim que vão além de qualquer imaginação humana. Aí que está. Depois disso aqui, quando eu fugia, tinha que me arrumar algum lugar, né? Entrei num grupo que estava escondido no mato, né? Tipo partizano. Partizano. Era partizano. Aí já me deram uma arma, já usei arma, usei tudo, com 9 anos de idade. Me treinaram, fizeram tudo, a gente estava num lugar que onde os alemães estavam com medo de chegar perto. Sim, porque claro, tinha muita quadrilha lá que mataram. A gente estava em cima de árvores, observando quem que chega perto, não deixa chegar. E eu fiquei assim, ficamos bastante tempo depois, como eu era menor de todos eles, eles acharam que eu tenho inteligência bastante, tudo isso aqui, então tem que comprar algumas coisas na cidade, comida. Claro. Aí eu fui na cidade, entrei numa loja comprando comida. Quando eu entrei na loja, os alemães estavam tão observando todo mundo que passou em qualquer canto aí. Eles estavam, parece, desconfiaram de mim alguma coisa. E eu não fiz nada para desconfiar, mas... Pela compra, talvez, que você comprou, olha, me dá 200 pães... Comprei... 50 quilos de presunto... Nem 50, não comprei nesse tamanho, mas comprei... Eles estavam desconfiados de mim, depois eles, quando saí, me pegaram. Você o quê? Eu sou polonês. Mas você é judeu. Eu disse, não sou judeu. Não é judeu? Eu não posso acreditar. Vamos lá no quarto. Vamos lá no quarto aí, perto de uma loja. Abriram, tiraram minha calça. Disseram, você mostrou que... Você disse que não é judeu, mas você é. Eu disse, tá bom. Por causa da circuncisão. Para não morrer, eu tinha que dizer que não sou, né? Agora já estou na mão de vocês, o que que eu vou fazer? Não posso fazer mais nada. Aí me levaram junto com os outros judeus numa quarentena, se chama assim. E fiquei nessa quarentena até chegou o ponto para levar a gente no campo de concentração.
O primeiro campo de concentração foi, se chamava Budzin. Budzin. É. Aí me levaram no Budzin, lá eu tinha que trabalhar. A gente trabalhou nas terras, cheirando batatas, para os alemães poderem comer. Trabalhamos bastante tempo lá, depois essa guerra continuou o tempo todo, né? Os alemães chegaram até Moscou quase na volta. Quando eles se aproximaram cada vez mais para retirar, aí tiraram a gente de lá porque eles estavam com medo. E mais uma coisa, eles precisavam gente para empurrar esses caminhões dessas lâmpadas.